Ó, pessoal, aí a porca, ela tá levantando já, tá vendo? Ó, tá vendo aí? O pessoal tá querendo ver aí, dando pra porca melhorava. Já tu vê, ó. Ó, você vê que ela não consegue ficar muito tempo, tá vendo? Vou ter uma comidinha pra ela aqui, ó. Ela tá aqui no terreiro ainda, viu? Desde aquele dia que eu postei o vídeo, você viu que ela levantou. Só que ela não fica, a primeira vez que ela levanta é hoje, assim. Eu nunca vi ela em pé desse jeito, não. O pessoal tá perguntando aí pra dar aquela melhora pra porca, né? Ela vem aí melhorando já. É o xará Vanderlei Rocha que falou. É o Paulinho da Oliveira também. Comentou aí falando que melhora pra porca, né? Vê aí, já tá ficando bem melhor, né? Se Deus quiser, ela vai ficar boa. Ela já tá engordando, tava bem maguinha. Porque tava amamentando, né? Porque amamentou a porca, já viu, né? Embagrece, né? Ela já vê que ela tá lisa, né? Ó. E aí, vê que ela vai ficar boa, né? Deixa eu ver aí, pessoal. Surpresa pra mim também, né? Ela levantou. Ficou em pé aí. Ontem eu percebi ela levantando um pouquinho, aí tornou baixar de novo, né? E a hoje, já viu aí, vocês viram aí no vídeo aí, tô mostrando pra vocês aí essa surpresa pra nós todos, né? Em Deus, ela vai ficar boa logo logo aí. Vou dar uma comidinha pra ela aí, com as... A mulher jogou casca de ovo do balde lá. Enquanto ela coma, não é muito comer muito não, mas... Faz de conta que é crocante, né? Na lavagem aí. A mulher tá achando graça ali, que tá falando crocante das cascas de ovo. É isso aí, abraço pra todos aí. Tá dando uma chuvadinha aqui agora. Pinguinho fininho, ó. Percebe ela passando aí? O tempo tá bonito, querendo chover. Deu uma chuvada ali pro lado de Núbia. Você vê a serra lá. Tá uma garoa descendo a serra. Tem uma barradinha da chuva aí. Tá vendo? Olha lá, tô não levantado de novo, ó. Ela já puxou o cuxo pra trás. Percebe que a perna de cá é a mais que tá, ela machucou a primeira. Ou foi, eu nem lembro mais a perna que foi, mas a de cá não tá tendo muito apoio nela, tá vendo? Tá vendo? Ela tá sentindo dor ainda, né? Mas eu apliquei, foi hoje. Apliquei a terramicina dela de novo. É a terceira vez que eu aplico, pra ver como ela tá. Ela já tá pra não aguentar mais ficar em pé, ó. Aí ela vai melhorando, né? Aí tá tendo, tem vontade de comer. Tá comendo aí a comida. Sobrou a comida, né? Eu jogou aí arroz, macarrone. Eu coloquei um arão no focinho dela, pessoal, porque ela tava revirando aqui tudo. Só vai me criticar aí, né? Mas foi obrigado a fazer, viu? Isso aqui, ó. Isso aqui tinha revirado tudo. Ali assim também, ó. Tava um buraco já que tava, caiu dentro e já não saía mais. Aí foi obrigado a colocar o focinho, o arão no focinho dela, mas... Aí eu logo vou tirar de novo, eu vou colocar lá. Vou separar o chiqueiro lá, né? Vou caçar o jeito de botar umas madeiras, que nem igual essas aqui mesmo. Vou cortar elas no meio. Essa aqui é... Não, peço fazer... serviço lá na cobertura, né? Aí acho que eu vou separar um pedaço dela e repartir. Eu vou arrumar mais madeira, né? Pra me colocar ela lá no chiqueiro, né? Que eu não vou botar junto com o porco mais não. Ela tava aqui, ó. Aí dá pra perceber, né? O frouxão da terra aí ainda, que frouxou tudo. Ela tava lá, eu tinha colocado ela lá. Ela veio arrastando pra cá e ficou aqui. Aí a daqui ela não saiu, né? Percebe aí que ela tá de pé já, ó. Ela não tá caminhando. Você percebe que ela tenta dar uns passinhos aí, ó. Mas ela não vai caminhar. Se ela for caminhar, eu tenho que dar um jeito nela de segurar ela por aqui. Eu já arrumar o chiqueiro lá pra pôr ela pra lá, né? Que ela fica aí, ela vai começar a bagunçar com as outras coisas por aqui, né? Essa grama aqui mesmo, ela... Mas tá feia pra olhar, não tá? Vai ficar de folha. Esse pé de água aqui, ó. Cai folha demais.
É bom para sombra, mas sujar suja demais. Tu vê como tá de folha, ó. Muita folha que cai. É isso aí, pessoal. Vou mostrar para vocês um pouco aqui a surpresa que a porca tá me dando aqui, né? Já tá levantando, né? Já tá, só não tá caminhando ainda, né? Mas percebe aí, ó. Tá em pé ainda. Aí, ó. Ela consegue segurar as pernas, mas ao mesmo tempo ela deve estar sentindo dor ainda, né? Pior que ela não posso nem dar muita comida para ela ainda. O milho mesmo eu tô dando um pouquinho para ela poder não. Porque se ela ficar pesada, né? Não aguenta levantar, né? Tem que ficar leve, né? Enquanto não sarar, não pode deixar ela engordar mais, não. É uma porca grande, né? E só que eu ponho água para ela aqui, pessoal, ó. Ela não derrama essa água. Ela bebe a água e porco, toda vez que eu conheço porco, sai fuçando a panela, né? Os coxos e ela não. Ela, você põe água para ela, ela bebe, mas não derrama. Aí você pode embaraçar nela uma hora, né? Mas para poder fuçar e derramar, não derrama, né? Maravilha, né? Você viu, ó, ela tá tentando dar uns passinhos aí, mas. Ela puxando o coxo, ó. Ela puxa para debaixo dela, para ela não, que ela vai tá afastando. Ela tá dando de ré, mas para frente não vai. É isso aí, pessoal. Mostrando um pouco aqui para vocês aqui. A porca que tá já melhorando. Aí aproveitei para poder mostrar um pouco as coisas aqui, ó. Meu cachorrão, o cachorro está. O bichão tá gordo, rapaz, vai ser um balão, aí pra tu ver, né? Eita, bicho que tá gordo, senhor. Entendeu? Ai, cachorro vagabunda. Isso é vagabundo, pessoal. Isso é vagabundo até umas horas. Não fica aqui de jeito nenhum. Aí, pessoal. As goiabas tá quase acabando. Olha aqui. Dura ainda, tá amadurecendo, mas tá dura, né? Tá de goiaba ainda, mas já é pouco já, pessoal. Pode dizer que acabou. Deu muita goiaba. Como goiaba direto aqui, ó. Tô cerando de cana. Esta é a cana fita. Vamos ver, né? Percebe aqui um pouco aqui. Cana fita é por causa dessas fitinhas verdes que ela tem, tá vendo? Ó. Ela tem umas listras na madeira. Você vê aí, ó. Essas são brasileiras, né? É amarela e verde. Cor da bandeira do Brasil. É isso aí. Um abração pra vocês aí. Ô, rapaz, onde é que tem outra goiaba, ó? Essa goiaba é goiaba branca, viu? Eu não tinha visto essa goiaba aqui ainda, não. É uma goiaba muito boa, esse pé de goiaba é novinho, tu vê a finurinha dele aí, ó. Tem esse outro aqui que é mais grosso e esse aqui que é goiaba branca. Pensa numa goiaba gostosa, quando tá bem madura. Ela tem um sabor de pera. Quem já comeu pera aí, se comer essa goiaba, quando tiver bem madurinha, vai ter o mesmo sabor, viu? Eu nunca vi uma goiaba parecer com pera como essa aqui. Apenas que não dá muito goiaba, né? Já deu umas 5 goiabas, parece. Olha os periquitos aí, oxi. Pensa nos bichos doidos pra comer, rapaz. Comeu meio saco de milho, acho que com 22 dias. Eu acho que nem vi isso, não foi. Bichinho pequenininho desse aí, ó. Eu botei a preparar o núcleo, né? De crescimento pra ele. Já comeu meio saco de milho. E aí, botei comida para eles pouquinho a hora. Você vê aí, ó. Já tá querendo de novo. O porcão tá ali, ó. Marrudo. É isso aí, pessoal. Um abraço a todos aí. Tá inscrito aí no canal. Rio da Caixa já tô lá. Quem gosta de assistir os meus vídeos aí. Tá bom? Tem uns pessoal aí que gosta de comentar. Eu vou fazer um vídeo ainda falando deles ainda, tá bom? Desse pessoal que tá inscrito no canal aí, tá bom? Um abração a todos aí. E a mulher tá ali, ó.
Tá limpando a grama, né? Tá ficando bonita, né? Ó, a grama tá ficando limpinha aí. Folha igual umas horas, ó. É isso aí, pessoal. Um abração a todos aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fique com Deus. Tamo junto.